seguinte, boa tarde. Primeiro comboio do serviço Intercidades com destino a Lisboa, Santa Amália. Este comboio fará paragem nas estações de Vila Franca das Naves, Celúrico da Beira, Fornos de Alvodres, Macualde, Nelas, Cabral do Sal, Santa Compadão, Mortágua, Pampilhosa, Coimbra B, Alfarelos, Pombal, Caxarias, Fátima, Entroncamento, Santarém, Vila Franca de Xira e Lisboa, Carmo Oriente. Tem hora prevista de chegada à estação de Lisboa, Santa Apolónia, 22 horas e 30 minutos. Se desejar telefonar, pode utilizar o nosso serviço de telemóvel instalado na carruagem bar. A CP Comboios de Portugal deseja a todos os seus clientes uma ótima viagem. Muito obrigado.
das Natas. Obrigado pela vossa atenção e boa viagem.